Pessoal, esse vídeo aqui vai especialmente para você que amanheceu pescando comigo hoje cedinho. Estamos aqui no Lago Serra da Mesa. A minha esposa está preparando um café ali especial para nós dois e eu já tô aqui, ó, grudadinho aqui, ó. Tô aqui numa cevinha aqui de Piau e Pacu CD e estão saindo, né? Tô aqui às seis e meia da manhã e já saiu alguns. Né? Já saiu alguns e a gente vai estar tá aqui pescando e fazendo uma pescaria legal para vocês, viu? Vou deixar aqui um, um alô especial para o Fernando e a Laura do casal LF que está nos acompanhando e toda a sua família aí de São Paulo e toda a região, né? Um abraço também para o amigo Bremilson Pescador, Joabson Pescador. E vocês não reparam, não, que a cara do pescador está inchada. Agora é seis e meia, né? As varinhas estão tá aí dentro d'água. Já saiu alguns, né? E acompanha aí, não sai daí não. Fica ligadinho aí que vai fazer uma pescaria boa aqui hoje, viu? Lembrando que a gente está pescando aqui com bichinho da laranja, que eu mesmo produzi, né? A gente produziu, fizemos a criação. E com milho conserva. Vamos fazer uma pescaria aqui legal. Vou dar uma mostrada aqui no, no cenário para vocês ver como que tá bonito. Ó. O sol ainda nem saiu. Está vendo? Olha aí, você vê que céu maravilhoso. Graças a Deus, né? Glória a Deus. Que a gente pode estar tá aqui. Respirando o ar puro, né? O dom da vida. O glorioso nos permitiu mais um dia de vida. Eu agradeço a Deus pela minha vida e a vida de todos que estão me assistindo, da minha família e de todos que nos acompanham aí no nosso canal Casal Bueno. Você que chegou agora, deixa seu like, se inscreva, ativa o sininho. Nos acompanha aí. Aqui é simplicidade, dia a dia, é, é o que a gente pode estar tá oferecendo aí para vocês, tá bom? Aqui de manhã pra vocês, ó, 6h40 tá aqui na beira do lago, Serra da Mesa, no, na verdade no fundo do meu quintal, né? No fundo do quintal do nosso rancho aqui, olha aí, pra você vê ó, é, não veio não, veio mato, mas vamos, um... aí pessoal, ó, ó, o peixe, ó, ó o peixe, ó, o peixe chegando, hein? Olha o Pacu aí, Fernando, ó. Ô, Bremil. Vem cá, pegar os peixes aqui mais nós. Joabson. Olha aí, ó. Ainda nem pegou a isso. O milho subiu. Tá vendo? Tô tirando ele aqui, ao vivo, né? Olha aí para vocês ver. Enche a tela do pescador. mais um para nós. Tá fazendo frito. Hoje vai ter peixinho frito, né? Vamos estar escando aqui novamente e ele não comeu o milho, a gente vai usar o mesmo. Fica ligadinho, gente, não sai daí não. A natureza é linda, olha para você ver que lugar lindo, maravilhoso. A casa tá ali em cima ali. A água tá chegando lá, hein? Deus abençoe que vai bem perto. Que eu não preciso nem sair dentro de casa para pescar. Eu vou pescar na área. É pessoal, agora veio, ó. Viu aí o peixe pulando? O uh, pessoal, ó. Ó. Olha aí, ó. Olha aí, pessoal. Ó. Tá vendo? A hora que você menos espera ele chega. Vem aqui no colo do papai. Então tá aí, ó. Tá vendo? Um belo exemplar. Que coisa linda, tá vendo aí? É, a outra vara tá ali, ó. É o que eu falo para vocês: quando você menos espera, o danadinho aparece. Olha que piau, lindo, lindo exemplar. Esse avião tá aí, batendo veneno no canavial aqui da usina, atrapalhando nós, né? Fazendo barulho. Vamos continuar pescando aí, gente. Fica ligadinho, ó. Enche a tela do pescador. Olha aí, que coisa linda, linda, linda. Pial bruto. É pessoal, como é que vocês podem ver? Começou a chover, sol não saiu mesmo. E acho que eu vou lá dentro tomar um café, né? Comer alguma coisa. Só ver o que, que vai dar aqui, que o pescador é viciado, né? Quanto peixe está na linha puxando, ele tá aguentando aí. Ó, puxando. Vamos aguardar, né? Olha pra vocês verem já peguei uma, uma quantidade até boa, né? Agora eu vou estar tá subindo lá para tomar um café. Mais tarde a gente volta aqui. Fica ligadinho, não sai daí não. Vou colocar minha vara aqui. E do jeito que tá aqui o celular vai molhar demais. Eu não quis ir ali para aquela balsa porque... A ceva é aqui, né, gente? Então vocês ficam ligadinhos, sai daí não. É, pessoal, agora. Agora é peixe bruto. Olha aí pra vocês verem que coisa linda. Olha aí. Vem cá no papai, vem. Vem cá, garotão. Aí, pra vocês verem. Ó. Enche a tela do pescador, vai. Vai. Ei, Fernando. Vem para cá, Fernando. Vem pescar aqui com o Wagner. aí, ó. A varinha de bambu. Nós vamos fazer nossa pescaria aqui pra vocês. Ó. Tá vendo aí? Ligadinho, não sai daí não. Ó, é. Né? Outra varinha tá ali, ó. A linha tá curta, mas eles estão pegando mais lá no fundo, os maiores, mas mais lá na frente. A ceva tá bem ativa, ó. Olha aí pra você ver, ó. A ceva tá bem ativa. Pensei que não ia estar tá tão bom, mas tá, tá legal. Olha aí você ver, ó. ó. Olha aí. Olha pra você ver a brincadeira, ó. ó. Olha a ponta da vara, ó. Ô, oh, arvado. Vem em mim, calça de brim. Tchê, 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 Pula, pescador, pula Vem, garotinho Vem em mim, rochedo! Vem pra cá, camarão Oh, coisa boa, gente, ó oh, Ainda não é nem sete horas da manhã Você com um belo exemplar desse aqui Olha aqui, que coisa linda Oh, coisa linda Embora a ponta da vara Olha gente, hein, Chatela do Pescador? Que coisa maravilhosa! Glória a Deus! Obrigado, Jesus! É isso aí, gente, ó! Fica ligadinho, não sai daí não! É pessoal! Vem mais um aí, ó. Esse aqui é um piau três pintas um piau diferente dos outros Os outros que eu tava pegando era tudo amarelinho Tá vendo aí? Ó Ô, oh, bichão bonito Como dizia minha mãe Vem em mim, calça de brim Aí, você vê Olá pessoal, então com esse lindo exemplar vou me despedindo de vocês, Wagner Pescador, você que está aqui comigo, está aqui até agora, bem cedo de manhã. Se você chegou aqui e gostou dos nossos vídeos, se inscreva no nosso canal, Wagner Pescador, nosso canal, não é meu, é nosso, viu? Eu vou estar tá subindo lá em casa agora e vou tomar aquele café reforçado, tchau para vocês. Se inscreva, Wagner Pescador!